Muito boa tarde, comandas e compadres. Hoje vou apresentar aqui uma receita deliciosa. Isto é uma receita internacional, é muito conhecida em vários países, mas eu vou fazer hoje um pouco à minha maneira, vou modificar um pouco. Portanto, isto é frango, o nome da receita é frango, num molho de manteiga e alho. Eu vou fazer isso tudo, só que vou juntar também alguns legumes, como pimentos, malaguetas, cogumelos, e vou acompanhar com arroz. Portanto, vamos lá ver. A receita é deliciosa, muito fácil de fazer, e vou explicar aqui o melhor possível. É uma receita muito boa. Portanto, estou aqui a cortar o peito de frango, fiz dois peitos de frango, corto, nem muito pequeno, bocados não muito pequenos, muito grandes, como dizem lá em diante. Tenho aqui uns cogumelos, vou cortá-los assim em bocados grandes. Gosto de cortá-los assim em bocados grandes. Portanto, tenho aqui uns coentros também, vou picar aqui uns coentros. Também pode ser com salsa, costuma ser com salsas da receita, mas eu vou fazer com coentros, porque eu também não tenho salsa. Portanto, tenho aqui um limão, isto vai precisar de ser um limão. Agora vou ter temperar o frango já antes, sal, pimenta, um bocadinho de limão, deixo estar aqui 15 minutos, meia hora, para começar a preparar as coisas todas como deve ser. Isto demorou mais ou menos uma hora a fazer, devagar, mas calma. Faço aqui em cima da mesa, na faço ali na cozinha, tenho aqui um cantinho cá, portanto, aquecer aqui uma pinga de azeite. Vou começar a fritar o frango. Portanto, isto é só o que tem diferente da receita original, é que leva legumes e cogumelos e foi acompanhado com arroz. Isto é uma receita muito conhecida internacionalmente e é muito gostosa. Portanto, eu vou abrigir aqui o frango, corar aqui o frango. Portanto, aqui está a ferver aqui, está a largar aqui chucos do frango, faz esta espuma, depois isto vai secar tudo, ajuda a dar gosto ao frango, que são os chucos do frango, vou sair para o azeite, e depois vai, conforme vai corando, vai secando e vai dando um gosto. Isto aqui é um frango muito gostoso, já estava capaz de comer assim, mas pronto. Agora vou tirar e vou reservar. Vou deixar aqui no para subir escorrer um bocado de óleo, não lembro agora o nome disto em português. Paneira, ou como é que chama isto? Então agora que sei assim, vou começar a preparar o arroz vai começando, vai cozer sozinho. Pinga de azeite, alhos picados, louro e malagueta. Agora uma caneca de arroz, isto é arroz passeio, arroz seco, isto é arroz carolino, mas não quero malandrinho aí. Uma pinguinha de vinho, uma lagarita, para dar gosto, deixa cozinhar 3 ou 4 minutos para evaporar o vinho. Agora leva a mesma quantidade de água que vou de arroz, sal e pimenta, portanto leva a mesma quantidade de água que vou de arroz para ficar seco. E agora vai cozinhar, agora cozinha 2 ou 3 minutos, mete aqui no grelhador, tenho o grelhador no mínimo aqui, vai só ficar aqui e depois vou apagar. Porque o arroz, depois de começar a fazer uns 3 ou 4 minutos, depois coço sozinho, já está quente, coço sozinho. Portanto, vou a mesma quantidade de água que vou de arroz, uma caneca. Se fosse para cozinhar uma malandrinha, era 2 canecas e meia, uma caneca de arroz, 2 canecas e meia de água, ou 3. Malandrinho, mas eu quero seco, meto só a quantidade igual. Portanto, agora aquecer aqui um bocado de azeite, aqui no, onde foi o frango feito, já tem o gosto do frango. Brigir as cebolas, os cogumelos, aqui umas malaguetas e o pimento. Isto é que é a diferença deste frango: uma pinga de pouco de alhos picados, sal e pimenta. Isto é que é diferente, vou fazer com legumes e cogumelos. Leva agora também pimenta,
tomate de cereja, gosto assim no fim. Mas gosto de tomate de cereja, só assim no fim. Portanto, agora meto pente, costumo ser com salsa, meto pente, é só o que fico. Meto aqui um manjericão para aromatizar. Pronto, isto é só o que fica al dente aqui, fica assim durinho. Isto agora vai ficar aqui a descansar, vou reservar aqui. Tenho que fazer o molho. Isto tudo demorou uma hora, mas nas cálmaras. O legume ficou aqui a aquecer, a escorrer. Agora vou meter no arroz, já está cozido. Vou meter um pouco de manteiga para dar gosto e coentros. Pode ser salsa também. Portanto, o grelhador está desligado. Isto está aqui há uns 20 minutos. É só o arroz cozido sozinho. O tacho está quente, tapado, cozinha no vapor, sozinho. Portanto, agora vou fazer o molho. Está aqui 2 cubos de manteiga. Isto é a receita original, manteiga com alhos e orégãos, e água de legumes ou água ou assim. Portanto, eu vou fazer com os alhos, vou meter aqui mais umas coisas, vou fazer um pouco diferente. Temos uma lagueta de louro, deixa refrigerar aqui um pouco os alhos. Isto o nome do molho é molho de alhos com manteiga. Portanto, meto caril e pimenta para dar um gosto, gosto muito do caril. Pouco de manteiga, isto é o roux, manteiga derretida com farinha, é a base dos molhos, pego só os molhos para ficar cremoso. Portanto, uma colherada de farinha, faz isto a olho. Portanto, os orégãos, também é da receita original, que é manteiga, alhos e orégãos. Portanto, isto é um molho de tudo. Portanto, agora meto aqui um copo de vinho branco, pode ser com água só ou água de legumes, onde se puser carne de frango ou isso. Portanto, dou um pouco de sal, um pouco de água, está a ficar um bocado grosso, pode ser vinho ou outra água de legumes ou assim. Portanto, o arroz está cozinhado. É só para ele estar solto, porque levou o equivalente ao arroz, uma taça de arroz, uma taça de água. Assim fica solto e seco. Portanto, aqui está o frango no molho. Isto é a receita original. Só que eu faço diferente, faço também com gulho. É uma ideia para dar ideias, minhas receitas são para dar ideias, porque há milhões de receitas originais e eu tento fazer uma coisa um pouco diferente, melhorar, fazer diferente para não ser sempre igual. Então tenho aqui também o sumo de limão, também é importante na receita, mas eu faço diferente porque o limão, meto aqui coentros, pode ser salsa também, mas como não é bem salsa. Ter ideias diferentes para ser sempre igual e muitas vezes ficam melhor. Portanto, em vez de ser só o frango, vou o cogumelo, os legumes, ficou muito gostoso. Aconselho esta receita. É mais uma das minhas ideias, porque a ideia do canal é fazer coisas diferentes, porque como digo,